agora vocês vão conhecer um lugar muito irado, é H-Point, é lá na Praia Brava, um lugar onde você pode levar sua Harley Davidson e curtir um local maneiro e arrumar ela. É, oficina, lavação, tudo para a sua moto Harley Davidson. E um ambiente gostoso. É, nessa quinta-feira agora teve uma coisa especial. Então vamos ver aí como é esse local primeiro, para depois você ver o que aconteceu na sequência. Vamos curtir aí então.